Olá, seja bem-vindos. Vamos lá para mais uma aula de língua portuguesa. Isso comigo, professora Pura Moreno. Vamos aí já para nossa aula. Olha só, de olho na tela, nós já estamos aluno terceirão, aula 57.1. Isso mesmo, vamos de literatura, literatura contemporânea. Vamos estudar um pouquinho sobre a prosa, a poesia e o teatro, beleza? Olha só, a habilidade da aula de hoje. A habilidade da aula é identificar os efeitos estéticos da linguagem literária, plurissignificação, permitindo que a escrita literária esteja aberta e ofereça espaço para a participação ativa do leitor. E assim nós vamos iniciando nossa aula com o texto atual: O Artista Ordena o Caos. Foi um trecho retirado da grande obra aí, Os Sertões, né? Vamos lá, Os Sertões Veredas. Olhe, conto ao senhor. Se diz que no bando de Antônio Dó tinha um gado jagunço, bem remediado de posses. Davidão era o nome dele. Vai um dia, coisas dessas que às vezes acontecem. Esse Davidão pegou ter medo de morrer. Safado, pensou, propôs este trato a um outro, pobre do mais pobre, chamado Faustino. O Davidão dava a ele 10 contos de réis, mas em lei de caboche. Invisível no sobrenatural, chegasse primeiro o destino do Davidão morrer em combate, então era Faustino quem morria em vez dele. E o Faustino aceitou, recebeu, fechou. Parece que, com efeito no poder de feitiço do contrato, ele muito não acreditava. Então, pelo seguinte, deram um grande fogo contra os soldados do Major Alcides do Amaral, sitiado forte em São Francisco. Combate quando findou, todos os dois estavam vivos, o Davidão e o Faustino. Há de ver, para nenhum deles não tinha chegado a hora e dia. Ah, e assim foram, durante os meses, escapos, alteração nenhuma não havendo, nem feridos eles não saíam. Apreciei demais essa continuação inventada. A quanta coisa linda, verdadeira, uma pessoa de alta instrução não concebe, aí podem encher este mundo de outros movimentos, sem os erros e volteios da vida em sua lerdeza de sarrafaçar. A vida disfarça? Por exemplo, disse isso ao rapaz pescador a quem sincero louvei, e ele me indagou qual tinha sido o fim, na verdade, de realidade, de Davidão e Faustino. O fim? Quem sei? Soube somente só que o Davidão resolveu deixar a jagunçagem. Deu baixa do bando e com certas promessas de ceder uns alqueires de terra e outras vantagens de mais pagar, conseguiu do Faustino dar baixa também e viesse morar perto dele, sempre. Mas deles ignoro. No real da vida, as coisas acabam com menos formato, nem acabam. Melhor assim, pelejar por exato dá erro contra a gente. Não se queira. Viver é muito perigoso. Guimarães Rosa. Então, vamos agora adentrar no nosso campo da literatura, desta aula, falando sobre prosa, poesia e teatro, né? Literatura contemporânea. Vamos aqui iniciar trazendo fatos aí pontuados da literatura nos anos de 1940 a 50, iniciando com o contexto histórico, né? Então, nós temos que, olha só, lá o término da Segunda Guerra Mundial e início da Guerra Fria. Aqui no Brasil, término da ditadura de Vargas, né? E início de um período democrático e desenvolvimentista que chegaria ao governo de Juscelino Kubitschek. Então, esses dois pontos aí importantes, históricos, né? Para localizar aí essa literatura, essa escola literária.
Então, chegando aqui, vejam que como fato histórico nós temos no Brasil Juscelino Kubitschek. Olha, nos anos de 1956 a 1951, então nós temos pontualmente que JK, em 1957, ele assume a presidência e inaugura Brasília. Também como contexto histórico, nós vamos ter euforia política e econômica. Renúncia, né, de Jânio Quadros. Vamos ter aí o golpe militar de João Goulart. E censura e medo, ok? Em 1970, avançando mais um pouquinho, nós vamos ter o tricampeonato mundial de futebol. Em 79, né, o presidente Figueiredo sanciona a lei da anistia. Em 80, eleições diretas, né, em 1989, propriamente. Então, aí um contexto histórico, tá? Para que nós aqui cheguemos ao consenso de análise desse período literário. Então, a literatura brasileira contemporânea, olha só, ela vai englobar aí produções no final do século XX e da primeira metade do século XIX. Então, aí sendo marcada por uma multiplicidade de tendências, ok? Também a literatura brasileira contemporânea, ela aí vai reunir, tá? Conjunto de características de diversas escolas literárias anteriores, revelando, assim, uma mistura de tendências, que elas irão aí inovar a poesia e a prosa. Nesse caso, contos, crônicas, romances, novelas, entre outras aí do período, ok? Com muitas características da literatura contemporânea, nós vamos ver que elas estão relacionadas com o movimento modernista, como, por exemplo, olha só, a ruptura com os valores tradicionais. Entretanto, a identidade desse movimento, ele não é mais aí uma busca, né, sendo revelada por uma crise existencial do homem pós-moderno. Então, alguns movimentos vanguardistas, né, se assimilaram aí à produção contemporânea são. Vamos lá, então. Vamos ver esses movimentos que se associaram, assimilaram aí essa produção contemporânea. O concretismo, o neoconcretismo, poesia praxis, poesia marginal e poema processo. Então, esses movimentos aí, eles vão estar aparecendo durante aí essa análise. Você precisa perceber dentro dessas produções que nós vamos ver aí algo, né? Algo aí desse movimento aí modernista, tá? Então, a literatura contemporânea, vejam só. As suas produções, nós temos aqui dois viés. O primeiro, a narrativa, ela vai ter como objetivo aí o social, tá? E a narração, né, com o tom íntimo confessional, beleza? E é claro, falando aí das narrativas com objetivos sociais, nada mais é do que reconstruir a memória nacional ou a crítica social-política, só que velada, né? Já falando da questão da narração com um tom íntimo, confessional, nós vamos estar aqui tratando da literatura como um desabafo pessoal ou elaboração mental dos problemas íntimos, tá? Muito bem, e agora vamos aqui falar um pouquinho sobre as características, e aí são as principais, né, da literatura contemporânea. Primeiro, mistura de tendências estéticas, tá, o ecletismo, como característica, união da arte erudita e da arte popular, prosa histórica, social e urbana, poesia intimista, visual e marginal, temas aí cotidianos e temas regionalistas, engajamento social e literatura marginal, experimentalismo formal,
técnicas inovadoras como recursos gráficos. Vamos ver aí nas produções literárias, além de recursos gráficos, montagens, colagens, entre outras. Também nas produções nós vamos ver que elas serão produzidas aí de formas reduzidas, como vamos ter mini contos, mini crônicas e intertextualidade e metalinguagem, ok? Prosa. Vamos aqui falar um pouco sobre a prosa. Né? A prosa, ela tem as suas características principais e aqui estão algumas delas. E como carro-chefe, nós vamos falar sobre a divisão da escrita em parágrafos. Então, percebam que a prosa, ela traz aí já nesse período a divisão da escrita em parágrafos. Também a prosa, ela vai ter aí essa linguagem objetiva, né? Vai apresentar aí a objetividade. Também vai trazer aí a realidade, né? O tema central aí das prosas aí será a realidade. Vai procurar seguir uma cronologia e também, como característica, é dividida em conto, romance e novela, ok? Vamos aqui às principais, né? As principais autores aí da prosa. Sim, temos aí os principais. Olha só, Guimarães Rosa, Clarice Lispector, a mulher representativa aí dentro da literatura brasileira, Adonias Filho, Rubem Braga, Paulo Mendes Campos, Tauto Trevisan, Lígia Fagundes Telles, olha só, vou até destacar aqui, nós temos Inácio de Loyola Brandão, Moacir Scliar. Então, nós temos todos estes grandes nomes como que os principais autores aí da prosa, beleza? E assim nós vamos falando agora do autor, né, o nosso primeiro que chega à cena aqui desta aula, Inácio de Loyola Lopes Brandão. Trouxemos aqui um pouquinho da obra, né, para você acompanhar e já verificar como é essa construção literária. O título, olha só, o tema, Impiedade. Ela é fundamental. Ser máquina despida de emoções. Arrancar de dentro os sentimentos e atirá-los ao lixo. Liberar-se dos empecilhos. Não se comover com o choro, a dor e a tristeza alheias. A dor do outro é do outro. Não pode penetrar em você, te algemar. Então, vamos ver agora a questão das tendências, né? Nesse período, nós vamos ter as tendências como a prosa regionalista. Essa prosa regionalista, ela aí focaliza, ou seja, ela vai focalizar o meio e o homem rural brasileiro. E nisso tudo nós temos um nome forte, Luiz Antônio de Sá, de Assis Brasil. Como tendência, nós vamos ter também a prosa política, tá? Essa temática, ela vai fazer denúncia, né? Vai denunciar a violência política a que o país foi submetido após a Revolução de 30, tá? Aí nós vamos ter José Guimarães. E outra tendência é o realismo fantástico. Nesse caso aí, vão ser apresentadas situações absurdas que fundem aí o real e o irreal. A origem do surrealismo. Essas situações servem como metáforas da realidade. E aí nós vamos ver Moacir Scliar, João Guimarães Rosa, tá? Beleza? Então essas três tendências, prosa regionalista, prosa política e realismo fantástico. Temos também prosa urbana, tá? Nossa quarta tendência. Denúncia à solidão, à marginalização e denúncia à violência nos grandes centros, como
grandes prosadores, vamos ter aí Rubem Fonseca e Dalton Trevisan. E prosa também intimista, ok? Serão obras de sondagem psicológica. São aí personagens mergulhadas em si mesmas, olha aí, mergulhadas em si mesmas, através das quais o autor vasculha o interior do ser humano. E é claro, os nomes aí da prosa intimista com essas características de produção, Lia Luft e Clarice Lispector. E nós vamos ver na poesia, né, de Clarice toda essa introspecção, né? Beleza? Muito bem. E assim, o nome forte, né? Clarice Lispector, olha só, datando do ano de 1926 a 1977. Então, na verdade, especialmente na segunda metade do século XX, né? Ela traz aí a obra dela, as produções literárias são narrativas, né? Que tem como quebra de sequência. Vamos ter aí na obra começo, meio e fim. Também a presença de figuras de linguagem como metáfora, antítese, paradoxo, sonoridade, símbolo, tá? Então, características aí da produção de Clarice Lispector, especialmente aí da segunda metade do século XX. E a prosa realista? Então vamos lá, temos aí a prosa realista e vamos elencar os prosadores, né, específicos que são Guimarães Rosa, né, João Ubaldo e Adonias Filho. Guimarães Rosa com a obra Grande Sertão Veredas, Itzagarana. João Ubaldo, com a sua prosa regionalista, Sargento Getúlio, Viva o Povo Brasileiro. E Adonias Filho, com a sua prosa regionalista, Corpo Vivo e Léguas da Promissão. Ok? Então, nós temos aí agora um grande nome, né, para essa prosa regionalista. Nós temos aí Guimarães Rosa, com a sua grande obra, Grande Sertão Veredas. E aí o regionalismo tomando conta, falar de Guimarães, você já associa ao regionalismo. Então esse estilo, né, esse estilo aí regional. Como ele vai apresentar esse estilo aí regional na sua obra? Então a gente pode perceber pela linguagem carregada de regionalismo, né? Ou seja, uma linguagem do povo, tá? O texto aí vai apresentar. O texto é muito influenciado pela linguagem popular. Ele chegava até a inventar palavras. A experimentação marcou aí a sua escrita. Rosa busca o quê? A recriação da linguagem, colocando o falar popular e a vida no sertão nos seus escritos. Ok? Então, ao ler aí Grande Sertão Veredas, você aí já vai olhar identificando esse estilo, né? Esse estilo aí onde traz a linguagem carregada de regionalismo, em que apresenta aí nessa obra uma linguagem popular, né? Trazendo aí essa recriação e colocando a vida, né, do sertão aí na sua obra, ok? Então, o regionalismo, ele surgiu em meados do século XIX, nas obras de, olha aí, José de Alencar, Bernardo Guimarães, Alfredo de Scrangnoli, Taunay e Franklin, né, Távora. Pode-se dizer que há texto de cunho regionalista em nossa literatura até o final do século XX. Também pode-se dizer que as obras do século XX são grandes textos do regionalismo no Brasil. Entretanto, pode-se chegar a expoente como José Lins do Rego, Graciliano Ramos, Érico Veríssimo e Guimarães Rosa. O gênero percorreu um grande caminho, cujas raízes
estão na época do romantismo, como foi o caso da obra de José de Alencar. Vamos então aqui à obra de José de Alencar. Então nós temos aí como esse datado aí como um autor, né, nomeado como autor sertanista, né, que ele tem aí como um foco total no sertão, ok? Nesse caso, traz aí a oposição à cidade, né? A sua obra traz essa oposição à cidade, a oposição à corte, ao Rio de Janeiro, a única localidade com características urbanas no Brasil do século XIX, né? Rio de Janeiro. E também ir além do indianismo de 1930, como forma de afirmação da nacionalidade. Então, esse sertanejo que ele apresenta na obra, o sertanejo, ele torna-se aí o símbolo do autêntico brasileiro, alheio às influências da Europa. Na obra, ele é constituído aí metamorfose do bom selvagem, que é o Peri, né, personagem central do Guarani. Essa obra fantástica, né? Então, nesse caso, Peri, ele traz como personagem aí e que havia uma personificado, havia sido personificado nos romances de Alencar anteriormente, ok? Vamos aí acompanhar vamos acompanhar agora um recurso, você vai observar, ou se puder anotar depois, tá? Todo o nosso conteúdo que nós vamos aí estar exemplificando, não fique com pressa, só assista, depois você registra, valeu? A literatura contemporânea causou grandes transformações na prosa, que teve mais pluralidade de tendências e estilos. É que os limites entre os gêneros literários, como romances, contos, crônicas e notícias, desdobraram-se e acabaram incorporando técnicas e linguagens antes fora dos seus domínios. Assim, romances tiveram ares de reportagens e os contos passaram a ser semelhantes a poemas em prosa. As crônicas tiveram grande presença em jornais e revistas semanais, revelando grandes autores como Luiz Fernando Veríssimo e Jô Soares. O romance também desdobrou em diferentes linhas, surgindo então um romance policial, psicológico, histórico e o memorialista. A prosa regionalista tinha como característica principal retratar o homem em ambientes de zonas rurais, com seus problemas geográficos e sociais. A prosa urbana documenta os problemas específicos de uma grande cidade, como a burguesia, o proletariado em constante luta pela ascensão social, além da violência, solidão, angústia e a marginalização. A prosa política supriu uma lacuna deixada pelos meios de comunicação de massa que foram calados pela censura. Nesse registro do dia a dia da história, surgiu essa nova modalidade da prosa, que se tornou uma ferramenta de denúncia política e social. Os principais autores foram Inácio de Loyola Brandão, Antônio Calado, Ivan Ângelo, Roberto Drummond, Márcio Souza e João Ubaldo Ribeiro. O realismo fantástico é sempre elaborado com elementos antirracionais, metáforas dos desequilíbrios sociais. Os seus principais autores são Murilo Rubião e José J. Veiga. A prosa intimista segue a linha da indagação dos problemas humanos. Nessa vertente da prosa, é explorado o interior dos personagens que normalmente se mostram angustiados, desnudando seus traumas e problemas psicológicos, religiosos, morais e metafísicos. Os autores principais da prosa intimista foram Lígia Fagundes Telles, Altran Dourado, Osman Lins e Adélia Prado. Já a prosa memorialista ou autobiográfica mistura a autobiografia com relatos de viagens memoriais e reflexões dos intelectuais que viveram no exílio ou foram testemunhas das atrocidades cometidas durante o regime militar. Os autores com principais destaques são Pedro Nava e Érico Veríssimo. O romance e reportagem tem como base de suas produções bases em fatos verídicos. Seus principais autores são José Louzeiro e Agnaldo Silva. Por fim, as crônicas e contos. Esses são registros literários do nosso cotidiano. Seu texto é sempre ligeiro e sua interpretação é imediata. De modo geral, são publicados em jornais e revistas, se tornando o gênero mais usado nos dias de hoje. Seus principais autores de destaque são Carlos Drummond de Andrade, Fernando Sabino, Rubem Braga,
Lourenço de Aféria, Carlos Eduardo Novaes e Luiz Fernando Veríssimo. Dessa forma, podemos observar que a literatura contemporânea sofreu grandes transformações e tem forte presença no nosso dia a dia. Fiquem com a aula de hoje e até a próxima. Tchau! Ok, então você viu aí as características pontuais, né? Conseguiu acompanhar o nosso recurso, muito bem. Então, quer estudar novamente, quer rever as características? No nosso exemplo, volta lá na aula e dá um play no recurso, valeu? Muito bem, então vamos adiante, vamos lá, vamos falar das tendências contemporâneas da poesia brasileira, tá? Claro, né? A nossa poesia, chegando aqui ao momento. A literatura brasileira contemporânea, como a gente já disse, vamos lá. O que que ela engloba? Mais uma vez, produções aí do século XX e produções da metade do século XXI. Ok. Temos aqui também que a literatura contemporânea brasileira, ela tem a multiplicidade de tendência, reúne as características diversas das escolas literárias anteriores e revela uma mistura de tendência, né, que inova aí a poesia e a prosa, nesse caso, contos, crônica, romance e novela do período. Muito bem, então voltamos aí com essa informação para dizer que as características da literatura contemporânea, elas estão relacionadas com o movimento modernista, ok? Então, por isso, nós vamos perceber a ruptura com os valores tradicionais. Assim, chegamos, né, já que romperam, né, com esse antigo modelo, então vamos aqui agora para essa nova forma, que são aí as novas tendências da literatura contemporânea. E aqui já podemos perceber essa nova forma de produção com a poesia concreta. Então, essa poesia concreta, olha só, percebam aqui a construção do texto, né? Vejam, beba, coca, cola, babe, cola, beba, coca, babe, cola, caco, caco, cola, cloaca. Delcio Pitagnari. Então, essa nova tendência de se produzir, né? Essa nova tendência de se fazer aí a poesia, ela traz aí esse estilo, né, mais visual, esse estilo incorporado aí com outras linguagens, né, onde a gente consegue perceber aí em jornais, um estilo aí da propaganda, né, esses dois gêneros textuais aí que são característicos de terem textos aí específicos. Mas a poesia concreta também aí se agarra, né, traz aí esse novo visual. E aí um texto à maneira dadaísta, né? Ok? E olha, vamos aqui para mais exemplos dessas novas tendências, né? Nós aqui temos Augusto Campo com a sua nova forma de produzir. E você olhar diretamente, nós estamos vendo aí a palavra lixo. Mas lixo construído, né, com uma perfeição. Olha aí, luxo, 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 luxo. Entende? Essa é a palavra que se repete fazendo essa construção. E aqui nós temos também outro exemplo de Ronaldo Azevedo, né? E aqui, olha só, que a gente consegue ver na palavra velocidade esse próprio movimento, né? Iniciando, ó, V. É como o som do V. E aí já no meio, velocidade, né? Olha só, que bacana essas novas tendências, né? E nós temos outra aqui, mais um exemplo, Carlos Pereira, né? O mundo roda, roda, tempo passa, passa, as coisas mudam e saem do lugar, vejo círculos, retângulos, quadrados, cilindros. Parece que tudo não passa de um absurdo e eu faço parte dessa circunstância. É isso aí. Quase que fiquei tonta, né? Mas percebam como os textos, eles têm novas formas, né? E isso tudo são novas tendências. E o nosso próximo exemplo aqui, Ver Navio, de Haroldo de Campos. É como se a gente realmente estivesse, né,
tendo essa imagem através da construção dessas poesias, ok? Então, tendências novas, né, trazendo essa nova forma, e com isso a gente vê claramente que foi quebrado aí esse paradigma, né, de trazer aí o que o modernista veio com o seu objetivo, então já inicia aqui nesse período. E vamos conhecer agora, né, o nosso Cassiano Ricardo. Olha aqui, o autor magnífico, produtor de poesia Praxis, né? O título, né, da poesia, Os Nomes Dados à Terra Descoberta. Por se tratar de uma ilha, deram-lhe o nome de Ilha de Vera Cruz. Ilha de Graça, Ilha de Pássaros, Ilha Cheia de Luz. Ilha Verde, onde havia mulheres morenas e nuas, a Anhangá a sonhar com histórias de luas e contos bárbaros de pajés em passarés batendo os pés. Ok? Então, assim, é só um exemplo, um trecho da obra de Cassiano, né? Ricardo Cassiano, eu já falo Cassiano como se fosse íntima dele, tá? Mas é isso aí, nós temos que ficar íntimo mesmo dos nossos grandes, né, autores aí, brasileiros, porque a gente deve e agradecer essas produções que deixaram aí, trazendo essa nova forma de produzir, né? Muito bem. E assim, olha só, essa produção trata-se de uma espécie, né? Essa poesia, ela vem fazer denúncia aos traços aí demarcados pela colonização portuguesa, tão presente na nossa história brasileira. Ele está imbuído aí no propósito de exploração das belezas aqui existentes. O colonizador não via senão interesse e a ganância, aspectos esses manifestados pelo eu lirismo, tá? Então, mesmo com essa nova maneira de escrever, né, trazendo aí através da poesia Praxis essa questão aí de denúncia, né, desses traços aí. Vamos aí agora ver a poesia marginal, ou seja, é a geração do mimeógrafo. A poesia marginal aconteceu no movimento sociocultural que atingiu a artes, música, cinema, teatro, artes plásticas. Sobretudo atingiu a literatura. Então, a poesia aí marginal, ela surgiu na década de 70 no Brasil e influenciou a produção aí cultural do país. O grande nome é Leminski, tá? Que ele define o termo marginal. Olha só, é quem escreve à margem, deixando branca a página para que a paisagem passe e deixe tudo clara a sua passagem. Marginal, escrever na entrelinha, sem nunca saber direito quem veio primeiro, o ovo ou a galinha. E aqui nós temos ser marginal, seja herói. Né? Então nós temos como poesia também a poesia processo, essa nova tendência que do ano de 1967 a 1972. Foi um movimento artístico de vanguarda que ocorreu também no Brasil em plena ditadura militar. A criação foi mais aí de pintores e desenhistas. Como nome, nós vamos ter aqui Vladimir Dias Pino e Álvares de Sá. Eles utilizaram, sobretudo, signos visuais. Tá? Então, as produções terão aí esse novo olhar, essa nova construção a partir de signos visuais, dispensando o uso de palavras. Ou seja, então, não vamos ter nesse movimento artístico, nesses poemas, processos, palavras, e sim signos visuais. E aí, nesse caso, esse movimento artístico, ele propõe basicamente poemas sem palavras, olha aqui. Também informa e atende à lógica da comunicação de massa. O poema ele pode ser uma performance, colagem, objeto, gráfico, sem letra e palavra, ok? Tá, mas então nós vamos ver aqui agora. Percebam que nós temos já um poema processo aqui, né?
Então, nós temos aqui um signo, um símbolo, e não temos palavra. Outro exemplo, olha aí, gráficos, né? Ok? Então, essas são aí os exemplos de poema processo. Signos visuais, sem palavras. E chegamos aí ao momento do tropicalismo ou tropicália, né? Então, o que vem a ser esse momento aí? Então, a tropicália, ela transformou os critérios de gosto, tá? E aí, qual foi essa transformação? Ela aconteceu na música, na política, na moral, no comportamento, no corpo, no sexo e no vestuário. Nossa, mexeu com tudo, né? Então, a contracultura hippie, ela foi assimilada. Moda dos cabelos longos encaracolados e das roupas escandalosamente coloridas, né? Como estamos vendo aqui no nosso texto imagético. Então, percebam aí que esse movimento, ele foi um movimento libertário, né? Ele acabou aí sendo reprimido pelo governo militar, né? Imaginem, se foi um movimento que mexeu com o nosso comportamento, aliás, com o comportamento daqueles na época, né? Claro que até hoje nós temos aqui mudanças, hoje nós fazemos uso de certas roupas, tudo veio daquela época. Então, graças a esse momento libertador, que hoje nós podemos aí fazer uso de certos rituais, falar certo tipo de coisa, ter um certo comportamento, né? A música pode agora expressar aí, seja ele o aspecto social, político, tranquilo, né? Beleza? Então, assim, nós vamos ver que também aí nasce o tropicalismo, né? Ou seja, tropicália. Na verdade, teve um evento, né, que marcou aí esse tropicalismo, com um evento maravilhoso, que foi o terceiro festival de música popular da TV Record em 1967. Foi exatamente esse festival aí, né, em que foram apresentadas aí as canções Alegria, Alegria e o nosso grande Caetano Veloso, Domingo no Parque, nosso outro grande Gilberto, né, Gil, e Roda Viva, e é claro, mais um gigante aí do MPB, Chico Buarque, ok? O impacto desses artistas e suas obras tiveram poder, né? Tiveram e pode aí ser claramente notado atualmente. Sim, pela presença de seus principais nomes. E aqui, mais uma vez em destaque, até o presente momento, eles são realmente destaque. Caetano Veloso, Gilberto Gil. E no mercado musical contemporâneo, pela influência estética na música popular brasileira, no MPB. Então, todos nós somos aí conscientes da grande influência desses três cantores, artistas, autores, né? Principalmente Caetano Veloso e Gilberto Gil. E, é claro, pelo reconhecimento internacional em festivais de música pelo mundo afora. Então, são, até a atualidade, três importantes aí figuras, né? Artistas, vamos dizer assim, fortes, respeitados. Para marcar aí, né, esse período, olha só, Os Mutantes, né? Eles foram aí um dos principais grupos musicais do movimento Tropicália, né? Beleza? E quem será esses aí, né? Os três? Podem pesquisar, para vocês aí fazer esse momento aí, pesquisa literária musical. Corre lá, quem são aí os componentes do grupo Os Mutantes? Então, o tropicalismo, anos 60, nós tivemos aí o Festival MPB. Nesse festival projetaram em cenas nacionais,
Aí nós vamos ter mais uma vez os jovens Caetano, jovens, né, na época, Caetano Veloso, Gilberto Gil, os Mutantes e Tom Zé. Então, esses aí apoiados aí em texto de Torquato Neto e os arranjos do maestro Rogério do Prat. Tá? Então, com humor e com irreverência, atitudes rebeldes e anarquistas, os tropicalistas procuravam combater o nacionalismo ingênuo no cenário brasileiro, retomando as propostas do movimento antropofágico de Oswald de Andrade. E aí nós já vamos perceber isso, olha só, com o sincretismo, né, o ecletismo, diversidade, heterogeneidade, ok? E assim a gente traz a poética da resistência também, outro estilo, que é a poesia social, isso já em 1964. Então, essa poesia social, os temas aí, essa poesia, essa nova forma de produzir, de construir essa literatura, ela rompe aí, né, com essa poesia concreta e retoma o verso discursivo. E os temas aí trazem essa questão social, interesse social, como, por exemplo, Guerra Fria, Corrida Atômica, e neocapitalismo. Então, esses eram temas de interesse aí dessa produção literária, como nós estamos vendo aqui nessa poesia de Ferreira Goulart, tá? É um exemplo. Traduzir, olha o tema, traduzir-se. Terceiro mundismo, uma parte de mim e todo mundo, é todo mundo. Outra parte é ninguém, fundo sem fundo. Uma parte de mim é multidão, outra parte estranheza e solidão. Uma parte de mim pesa, pondera, outra parte delira. Uma parte de mim almoça e janta, outra parte se espanta. Uma parte de mim é permanente, outra parte se sabe de repente. Tá? Então, aqui apenas um trecho, né? E é claro que você pode estar buscando essa obra e se teve curiosidade de saber o final, né? Como ela fica num todo, pode pesquisar, no seu material também já está elencado a fonte, então você corre lá, pode aí estar tendo esse contato para conhecer toda a poesia, traduzir-se, ok? Então, nós vamos agora para saber sobre o teatro, e isso já, olha só, século XIX, século XXI, essa modernidade aí chega até o teatro brasileiro em 1943, com a estreia, a grande estreia, olha só, de Vestido de Noiva. Então, o marco da contemporaneidade definido em 1978 por uma grande obra que é Macunaíma, e você até já teve contato, né, que é uma das dicas aí do Clube de Leitura. Também o fim do ato institucional, né, o número 5, AI-5, de 13 de dezembro de 1968. Início da fase do domínio dos encenadores, criadores, a partir da montagem de Antunes Filho para adaptação cênica da Rapsódia de Mário de Andrade e abrandamento da censura, que levou à mudança da linha da dramaturgia desde o golpe militar de 1964, tá? Então, aqui a gente vai deixar mais um exemplo aqui para você, mais um recurso, e aí você aproveita, tá? Acompanha esse recurso, deixa para anotar depois, valeu? De 1950 até 1964, o Brasil viveu um período de muita euforia política e econômica. Transformações como a abertura do capital estrangeiro, a construção de Brasília, a geração de novos empregos e a ampliação do consumo causaram grande impacto na cultura brasileira, que acompanhou esse novo ritmo de mudanças. Foi nesse período que novas ideias surgiram em diferentes domínios da arte, como a bossa nova, o cinema novo, teatro de arena, festivais de música e as vanguardas concretas na poesia e artes plásticas. A literatura não ficou de fora dessa nova fase da arte brasileira. Poesia, prosa, romances e até mesmo contos e crônicas tiveram uma transformação revolucionária.
A poesia dentro da literatura contemporânea dividiu-se entre concretismo, poema praxis, poema processo, poema social e poesia marginal. A poesia concretista tem um caráter mais visual e deu fim ao verso em função de um aproveitamento de espaço. Ela decompõe, monta e desmonta as palavras para permitir muitas leituras de um mesmo poema. E os seus principais representantes são Haroldo de Campos, Augusto de Campos e Décio Pignatari. O poema praxis é um estilo que diverge muito dos poetas concretistas, valorizando sempre a palavra. Os seus principais representantes são Mário Chami, Ione Fonseca e Arnaldo Saraiva. O poema processo é trabalhado sempre em signos visuais, feito a partir da proposta radicalizada do concretismo. Seus representantes são Vladimir Dias Pino e Moacir Cirne. Linguagem simples e tematização dos problemas da sociedade contemporânea, essa é a poesia social. Ferreira Goulart, Afonso Ávila, Tiago de Melo e Afonso Ramalho de Santana são seus representantes. Produzida de forma mais artesanal, a poesia marginal chega ao leitor mão a mão. Está presente sempre em círculos restritos e, na maioria das vezes, o próprio autor distribui a arte. Diversificada, sempre abre espaço para vários temas e formas. Agora que você já sabe os formatos da poesia na literatura contemporânea, fique de olho na aula de hoje. Até mais! E assim, nós vamos continuando, já quase no final da nossa aula. A gente deixa isso para você, para ficar tranquilo acompanhando todo o nosso recurso. Valeu? Então, aluno terceirão, não deixe de rever ou você faça seu rascunho, mas não se esqueça que aluno terceirão está sempre em busca, né, do conhecimento. Valeu, até lá. Até a próxima.